Por que a gente nunca encontra o resto mortais de uma águia? Porque quando sentem que chegou a hora de partir, elas não se lamentam, nem ficam com medo e voam tão alto quanto podem. As águias procuram com os olhos o pico mais alto, retiram suas últimas forças de seu corpo cansado e voam aos picos inatingíveis. Lá esperam resignadamente o momento final. Até para morrer, elas são extraordinárias. Na Bíblia diz: "Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fadigarão." Isso quer dizer que se você estiver em uma situação que não tem mais forças para prosseguir, você poderá renovar suas forças e esperar no Senhor, igual as águias que têm força para voar bem alto mesmo em seus momentos finais.